grande opção de Foz do Iguaçu e toda a região agora passa a ser Taj. O que é Taj? A gente vai conversar com o Nevinho, que está sempre inovando na noite de Foz do Iguaçu e aí está trazendo mais essa grande novidade para todos os habituês da noite que gostam de frequentar locais bons, de qualidade, e agora o Taj faz parte desse roteiro. Tudo bem? Tudo bom, como é que tava? Eu falei tudo isso porque eu fiquei encantado com o bar, mas eu não sei da onde... o que é o Taj. O Taj é um bar que surgiu em Curitiba, acredito que uns 8, 10 anos atrás, e que se tornou uma referência num mercado que não existia muito no Brasil, que é um mercado meio do lounge, que não é restaurante, não é balada, mas tem, que tem um pouquinho dos dois, tem uma música ambiente um pouquinho mais alta, que você pode se divertir, mas pro pessoal como a gente, assim, que não tá mais com vontade de pegar uma balada forte mesmo, mas que quer se divertir ainda. E aí tem mesas, tem comida, como é que funciona? Porque eu bem bacana, né? Eles puxam meio para a cultura indo-asiática, então você pode comer comida japonesa, tailandesa, vietnamita. Então você pode degustar uma cultura culinária asiática e ouvindo um som de qualidade num ambiente bacana. E depois essa coisa asiática, oriental, tá muito na moda agora, né? Tá todo mundo buscando isso. Pois é, não sei, pegou no Brasil, né? E a gente, eu acho que o bacana é que conseguiram adaptar. Aí vai o sucesso do bar já. Exatamente, o pessoal conseguiu adaptar bem, eu acho, né? Pra nossa cultura, não é 100% tradicional do Japão, por exemplo, a comida japonesa, mas... todo mundo caiu no gosto do brasileiro, exatamente. Agora me fala, da onde que você tirou a ideia para trazer o bar para cá? Então, a ideia é assim, a gente tinha uma ideia de utilizar melhor esse espaço interno que era antigamente do Rafa & Chopp, e a gente fez um projeto tal de fazer um lounge nós mesmos. Um dia conversando com meu irmão, já tava pago o projeto, tudo certo, um dia o Kaká falou, mano, se a gente trouxer o Taj para Foz, quando ele falou aquilo, sabe, eu falei, não, para, é isso, não tem outra coisa. Daí, através dos meninos que são nossos sócios da Woods, apresentaram a gente, pô, bateu. No final das contas, descobri que estudei com eles, os três deles estudaram na mesma sala que eu no Positivo, quando fizemos o terceiro ano, muito tempo atrás. Ficamos amigos, rápido, assim, e negociamos. Nada é por acaso. Exatamente. Negociamos rápido e saiu. Foi natural, quase. Gente, eu achei um luxo e eu tava comentando com o teu pai também. Eu queria saber como é que vocês abriram esse espaço, porque literalmente eu não consigo imaginar. Isso aqui tem uns 12, 14 metros de frente. De onde saiu isso aqui? Vocês abriram uma brecha no tempo? São 380 metros quadrados que a gente conseguiu encontrar, que ninguém sabe como. Nem a gente sabia que a gente tinha tanto espaço ocioso assim. Mas era muito um ambiente de jardinagem, aquelas fontes. Exatamente, que a gente conseguiu utilizar, conseguiu criar um ambiente agradável. Tirando aquilo ali, usando a... Eles otimizaram o espaço. Exatamente. Hoje está 100% aproveitado. A quadra está 100%, né? Porque agora juntou três negócios de noite com tudo da melhor qualidade. É, a gente conseguiu criar meio um mini complexo aí, né? O Rafa & Chopp, agora o Taj, um mini complexo noturno que a gente fala. E a Woods, né? Então o cara pode vir mais cedo, aproveitar o Taj, um aquecimento nos finais de semana que tem a Woods e depois ir pra Woods. Eu falo, brinco, daí tem que abrir um cemitério depois, né? Porque o cara chega às 6 e vai embora às 6 da manhã, não dá, ninguém aguenta. A gente não aguenta mais, né, Val? Verdade, mas eu sei que vocês têm muita gente boa na equipe de vocês que ajuda vocês a comandar, porque senão não seria possível. Exatamente, aproveitar e agradecer, porque, pô, chega a ser até emocionante o comprometimento da equipe com a abertura. Vocês sabem que você inaugura a coisa também, sabe como é que é. É uma correria no final e, pô, ontem tava todo mundo aí dando sangue, gente que não tá envolvido diretamente com a obra no operacional e todo mundo dando sangue. Pô, aproveitar e agradecer a todo mundo, que foi bacana mesmo. Ontem... A gente acredita, o sócio nosso de Curitiba chegou e falou, Neve, me leva no aeroporto de volta, não quero, não vai abrir isso daqui. Mas graças a Deus deu tudo certinho. Foi... Como sempre, inauguração é assim mesmo. Aos 45. Eu queria desejar boa sorte para você, para toda a sua família, para o Kaká, para o seu pai, para sua mãe, para as esposas agora, né? Porque você é um homem casado, o Kaká também. E os dois já têm crianças, quer dizer, todo mundo acaba se sacrificando um pouquinho. Eu queria dizer que vocês são empreendedores, isso não sou eu que preciso dizer. Prova são os negócios que vocês têm. Mas eu gosto da capacidade de vocês estar sempre inovando. Eu acho que isso é uma capacidade de gente que é empreendedora, que vê lá na frente, não está contente, está sempre em mutação. E isso permanece jovem. Parabéns pela iniciativa e por tudo. Obrigado, Valdecir. A gente
tem aquele bichinho carpinteiro, né? Não para nunca. Mas é com bastante humildade, trabalho. E a gente quer agradecer porque você é nosso talismã, né? As coisas acontecem e a gente faz questão que você esteja sempre junto com a gente aqui. É um prazer muito grande. Eu fico muito feliz porque onde vocês colocam a mão, a coisa dá certo. E como eu disse, isso é empreendedorismo. Parabéns, sucesso e boa sorte. Obrigadão, Val. Obrigado mesmo. Nós estamos aqui com o Gustavo, que é um dos sócios da rede Taj, se é que pode se chamar de rede, e que hoje está prestigiando a abertura aqui em Foz do Iguaçu. Tudo bem, Gustavo? Tudo bem. Eu queria que você falasse o que é o Taj. Eu conversei com o Nevinho e ele me explicou um pouquinho, mas eu queria você, que é um dos sócios que abriu o negócio em Curitiba, falasse um pouquinho da ideia, de onde surgiu essa ideia de trazer esse bar com essa cara indonésia, oriental, como é que é? É, o Taj é um lounge bar, né? Um bar que tem como conceito, a pessoa pode chegar cedo para um happy hour e ele vai até de madrugada. É um bar que tenta reunir num só espaço um pouquinho de balada e um pouquinho de alta gastronomia. Hoje, muitas pessoas hoje saem, jantam e depois vão para uma balada. Aqui o Taj, ele tem quase que as duas coisas. Uhum. E eu queria que você falasse um pouquinho, quantos bares vocês têm e aonde começou? O primeiro Taj foi em Curitiba, lá na Avenida Batel, que é um polo gastronômico de Curitiba. Já fazem 8 anos que ele está aberto. Nós temos 4 casas. Curitiba, Balneário Camboriú, Vitória no Espírito Santo e agora a quarta aqui em Foz do Iguaçu. Só nas capitais, só cidades grandes. Eu imagino que para vocês foi uma surpresa ou não. Vocês já esperavam esse sucesso? Não, não deixa de ser uma surpresa, com certeza. E a gente está muito feliz aqui com estar abrindo em Foz do Iguaçu. O Nevinho e o Kaká são ótimas pessoas. A gente acha que o nome Taj está em boas mãos aqui em Foz. Com certeza, até porque eles trabalham na noite, já tem tradição. E aí se juntar com um bar moderno e fashion como é esse aqui, e uma coisa que está virando moda no Brasil. Eu queria que você falasse, como é que funciona o bar? É de segunda a sexta, em Curitiba, aqui em Foz do Iguaçu? Não, em Curitiba é todos os dias. Em Foz vai ser de terça a domingo, né? De terça a domingo. E é uma franquia, o que que é? É um licenciamento de marca, é quase uma franquia, não é bem uma franquia, porque tem algumas exigências diferentes da franquia, mas pode-se dizer assim, para entender que é uma franquia. Nós não somos sócios desse bar aqui, é totalmente dos operadores aqui de Foz. Licenciados para usar o nome. Exatamente. E segue o mesmo estilo, tudo como é o Taj das outras capitais. Segue o mesmo estilo e até mais bonito, ó, fiquei bem surpreso com o resultado aqui. Bom, e o que você está achando de Foz do Iguaçu? Você sei que você já está aqui há algum tempo, já deu para circular. Ver os outros empreendimentos do pessoal do Rafaim? Ah, eu gostei muito de Foz do Iguaçu, né? Eu acho que é uma cidade que tem muito potencial, o turismo aqui, não precisa... Vocês estão cansados de saber do potencial turístico que tem aqui. E eu acho que o Taj vem de encontro com isso. Além de atender as pessoas daqui, acho que a gente vai ter uma boa frequência de turistas que procuram um lugar mais sofisticado, mais diferente, tal, com uma gastronomia internacional.